Segredos do Campo Isabela, respirou fundo quando o carro passou pelo portão de madeira que rangia ao abrir. O cheiro do campo era intenso. Terra molhada, capim recém-cortado e o vento fresco que deslizava pelo rosto. A fazenda dos tios ficava a quilômetros da cidade mais próxima, isolada, cercada por vastos campos verdes. Para muitos, aquilo seria solidão. Para ela, que fugia de um casamento morno e de uma rotina sufocante, parecia liberdade. A casa principal era imponente, de alpendre largo e janelas antigas, mas cuidadosamente conservada. Os tios estavam viajando, deixando-a ali para descansar algumas semanas. O silêncio era absoluto, interrompido apenas pelo som das cigarras e o mugido distante de algumas vacas. Foi então que ela ouviu. Próximo ao celeiro, um homem alto, ombros largos, braços fortes, marcados pelo sol e pela lida pesada da roça. Usava calça surrada, camisa aberta no peito e botas de couro cheias de poeira. O chapéu escondia parte do rosto, mas os olhos, quando se ergueram para encará-la, tinham um brilho intenso, profundo, quase desafiador. "Você deve ser a sobrinha da dona Helena", disse ele, voz grave, arrastada pelo sotaque do interior. "Sou sim." "Isabela", respondeu, ajeitando o vestido leve que dançava com o vento. "E você deve ser o caseiro?" Ele caminhou até ela, passos firmes e medidos. Parou diante dela, tirou o chapéu e limpou o suor da testa com o braço. "Mateus, cuido de tudo por aqui." O olhar dele deslizou pelo corpo dela, lento, avaliativo. "Seja bem-vinda." O coração dela disparou. Não era só pelo isolamento do lugar, nem pela presença masculina imponente. Era a forma como ele a olhava, atravessando qualquer defesa. "Obrigada", murmurou, tentando manter a firmeza, mas a voz saiu baixa, quase um sussurro. Mateus recolocou o chapéu e voltou ao trabalho, mas Isabela percebeu que ele ainda a observava. Aquele olhar pesado, carregado de algo que ela não sabia nomear, desejo ou curiosidade, ficou gravado nela. Naquela primeira noite, deitada sozinha no quarto grande e silencioso, não conseguiu dormir. A lembrança do corpo dele suado, do peito largo e dos músculos tensos ao erguer fardos de feno, insistia em sua mente. E junto a isso vinha a pergunta proibida: o que aconteceria se aquele homem a tocasse? Na manhã seguinte, o sol iluminava os campos dourados. Isabela vestiu um vestido leve, sandálias simples, prendeu os cabelos em um coque improvisado e desceu à grama úmida de orvalho. O ar fresco enchia seus pulmões, mas havia também uma expectativa que não sabia explicar. Cada passo a levava mais perto do celeiro, onde sabia que encontraria Mateus. Ele estava lá, de costas, erguendo fardos de feno com facilidade. Os músculos dos braços e costas se contraíam a cada movimento, e o suor escorria pelo pescoço, desaparecendo sob a camisa aberta. Isabela parou, mordendo discretamente o lábio inferior, perdida naquela visão. Um estalo a fez tropeçar em uma raiz. Caiu de lado, apoiando-se no braço, soltando um gemido leve. Antes que pudesse se recompor, Mateus estava sobre ela, agachado, segurando seu pulso com firmeza. "Se machucou." Voz grave, próxima, carregada de uma preocupação quase possessiva. "Acho que não", respondeu ofegante, não pelo tombo, mas pela proximidade. Ele ajudou-a a levantar, mas não soltou sua mão. O calor da pele dele queimava contra a dela. O silêncio se tornou denso, carregado de tensão. O olhar dele percorreu seu corpo lento, avaliativo. A boca se abriu levemente, como se prestes a dizer algo, ou tomar o que desejava sem pedir. Ela engoliu seco, recuando um passo, mas a mão dele ainda segurava seu braço. Não era força bruta, mas firmeza. O tipo de toque que arrepiava. "Obrigada", murmurou, tentando escapar daquele instante. Ele soltou devagar, um sorriso torto e carregado de malícia surgindo no rosto.
Melhor olhar por onde anda, moça da cidade. Aqui, qualquer descuido pode te colocar em perigo. A voz carregava duplo sentido e o corpo dela respondeu. Naquela noite, ao deitar-se, revivia o toque firme no braço, o olhar que parecia despir sua alma, e o sorriso que dizia mais do que qualquer palavra. E percebeu. Já estava em perigo. Isabela acordou cedo, mas o sono não descansara seu corpo. Passou horas virando-se na cama, sonhando com olhos escuros que a fitavam como fogo, mãos firmes que a prendiam sem pedir licença. Ao se olhar no espelho, viu as bochechas levemente coradas, ainda sob efeito daqueles sonhos. Vestiu uma saia leve, blusa fina e saiu para caminhar pelo terreiro. O sol brilhava e os pássaros cantavam alto, mas nada abafava a presença dele. Mateus estava no campo, cuidando de um cavalo inquieto. As mãos grandes deslizavam pela crina, firmes e seguras. Isabela não pôde deixar de imaginar aquelas mãos explorando sua pele. Quando os olhos dele se ergueram e encontraram os dela, um silêncio denso pairou. "Quer montar?" perguntou num tom que soava como convite e desafio. Ela hesitou. Nunca havia montado um cavalo, mas a forma como ele segurava as rédeas, postura e olhar, nada permitia dizer não. "Então eu ensino." Ele estendeu a mão. Isabela se aproximou, e ele a segurou pela cintura, levantando-a para a sela. O toque foi rápido, mas quente o suficiente para deixar seu corpo em alerta. Ele montou logo atrás dela, colado, calor invadindo suas costas. O cavalo começou a andar devagar. O vento batia em seu rosto, mas era o hálito dele no pescoço que a deixava arrepiada. Cada movimento fazia seus corpos se roçarem. "Segura firme", murmurou ao pé do ouvido. A voz baixa e rouca fez-a estremecer. Ela segurou as rédeas, mas a mão dele cobriu a dela, entrelaçando os dedos. Por alguns segundos, esqueceu cavalo, fazenda, mundo. Estava presa entre os braços dele, respirando rápido, pernas tensas, calor crescendo no corpo. Quando terminaram o passeio, ele ajudou-a a descer, mas não soltou a cintura. Frente a frente, sentiu o cheiro dele, suor, couro, terra molhada, e o coração disparou. "Você aprende rápido", disse ele, olhos fixos. "E você é um bom professor", respondeu quase sem pensar. Naquela noite, jantaram na varanda. Entre pratos e copos, o silêncio era pesado, carregado de tudo que não havia sido dito. Quando os dedos de Isabela tocaram os dele, nenhum recuou. O toque permaneceu, uma faísca prestes a incendiar tudo. E naquele instante, ela soube. Não havia mais volta. A noite caiu pesada sobre a fazenda. O vento soprava forte, anunciando a tempestade. Do quarto, Isabela observava o céu cortado por relâmpagos, coração batendo em ritmo de desejo. Mateus estava no estábulo, garantindo que os animais estivessem seguros. Cada gesto firme habitava seus pensamentos como fogo constante. Quando a chuva desabou, ela desceu, puxada por uma força invisível. O instinto gritava mais alto que a razão. O barulho da tempestade abafava seus passos até o celeiro. Lá o cheiro de feno, madeira molhada e suor masculino a envolveu. Ele estava de costas, camisa colada ao corpo pela umidade. "Você não devia estar aqui." Voz rouca e firme. "Eu não consegui ficar no quarto", respondeu sincera. Quando ele se virou, os olhos faiscavam desejo. Não havia dúvidas. Ele a segurou pela cintura, puxando-a contra si. Os lábios se encontraram em beijo faminto. Línguas se enroscaram, dentes roçaram. Isabela gemeu, agarrando os ombros largos dele. A mão dele deslizou pelas costas até a cintura, apertando possessivamente. Num movimento rápido, encostou-a na parede, corpos colados, pulsantes. "Você não faz ideia do quanto te desejei? Então mostra." Ele rasgou os botões da blusa, beijou o pescoço, sugando, deixando marcas. As mãos exploraram coxas. Ergueram a saia, encontrando a calcinha já úmida. "Tão molhada, só para mim."
Enfiou os dedos, movimentos firmes, lentos, fazendo-a contorcer. Ela gemeu, mordendo o lábio. Mateus, eu não aguento mais. Ele a ergueu, colocando-a sobre a mesa de madeira. O som da chuva misturava-se aos gemidos. Ele se revelou duro, pronto. Eu quero. Agora. Num só movimento, ele a penetrou profundo, arrancando gritos de prazer. Os corpos se chocavam, cada estocada fazendo a mesa ranger. Ela agarrou os ombros, cravando as unhas, gemendo sem controle. Mais forte, por favor. Ele obedeceu, brutal e possessivo. Pele contra pele se misturava à tempestade, criando sinfonia de prazer proibido. Isabela chegou ao clímax, corpo tremendo, gritando o nome dele. Mas Mateus continuou, até gozar dentro dela, pressionando-a como se nunca fosse deixá-la escapar. Encostaram a testa ofegantes. Agora você sabe, não tem volta. O silêncio pós-tempestade parecia mais pesado que os gemidos do estábulo. A mesa ainda guardava marcas da noite selvagem, e o corpo de Isabela latejava, lembrando a intensidade com que Mateus a possuíra. Deitada sobre o peito dele, misturava êxtase e medo. Era atravessar um limite invisível, da moral e do destino. O que vai ser de nós agora? Sussurrou. Mateus passou a mão pela pele dela, olhar escurecendo. Você ainda não entende, Isabela. Eu não sou o homem que pensa ter encontrado aqui. Como assim? Ele se levantou, vestindo-se devagar, semblante endurecido. Não sou apenas o caseiro, trabalhei para sua família antes e conheço coisas que você não deveria saber. Que coisas? Seu pai me contratou anos atrás, não apenas para cuidar de gado ou cavalo. Eu era pago para proteger e calar. Um arrepio percorreu sua espinha. Proteger de quê? Calar o quê? Ele se aproximou, rostos quase se tocando. Segredos. Segredos que mancham esta terra. Segredos que, se descobrir, nunca mais olhará sua família do mesmo jeito. Isabela recuou, mas ele segurou seu pulso, dedos queimando a pele. Não quero te machucar, mas preciso entender. O que aconteceu entre nós não é só desejo. Agora você faz parte disso. Tentou soltar-se, mas ele não deixou. Olhar carregado de posse e desespero. Acha que pode ir embora e me esquecer? Voz quase ameaçadora. Eu não vou deixar. Parte dela queria fugir, outra ardia diante do perigo. Ele a puxou contra si, lábios descendo num beijo cheio de raiva e desejo, fazendo-a gemer sem resistência. Entre carícias urgentes, respirando entrecortada, sussurrou: Você já é minha, corpo, alma. E agora, segredo. Isabela fechou os olhos, corpo respondendo antes da mente. Sabia que estava presa, não apenas pela luxúria, mas por algo maior, ainda por compreender.